Que madeira que é? Sabe o que é esse daqui, ó? Essa curva aqui? Ah, é passador, né? É, eu conheço passa quatro ou quebra costela. Passa quatro? Por quê? Eu tenho quatro pau. Ah, porque tem quatro pau, agora que eu entendi. E quebra costela, que desdobra. Que legal, Tadeu. Eu já tinha escutado passar quatro, mas não tinha sacado que era isso. Ah, sim. Ô, Tadeu, quem que pariu? Foi novilho ou foi vaca? Foi um boi e uma novilha. Não, assim, mas é a novilha que... Ah, é a vaca já. Muita gente, né? É, mas olha lá, ela tá estranhando, ó. Só a preta que não é muito boa, não. Tá acostumada com a minha pedra, né? Mosa tá. A preta tem, é meio inimiga. É, mas vaca não gosta de abelha, não. Inflama, a uva. Inflama, né? E o dono da vaca também não gosta de abelha, não. Ô, Luciana, pode entrar aí agora ou espera amarrar melhor? Vou amarrar ela. É. Melhor amarrar, né? Luciana aprendeu a tirar leite de pequeno ou depois de grande? Depois que eu casei. Depois que casou? Porque antes os irmãos tiravam leite ou não tiravam na sua família? Não mexia com isso? Na minha família só a minha mãe que tirava. A mãe que tirava? É. E aí, você gosta de tirar leite ou tira porque não tem outro que tira? Não, eu gosto. Gosta? Passou a gostar? Eu gosto de tirar leite. Ó. Cuida do bichinho porque eu gosto mesmo. Eu tô vendo que você não dá nem trato aí pras vacas. Não. Porque o pasto tá bom ou? O pasto tá bom, né? É. Mas no inverno não. No inverno é bom dar, né? Mas daí no inverno vocês dão o quê? Capim. Capim mesmo? Desses na pieia, colonião, esse aí? É, na pieia. Tem picadeira aqui? Tem aqui. É. Aquelas polpas de laranja, aquelas coisas, nunca dá isso aí. Polpa dá. Dá também? Dá. E o que que você faz com leite, Luciano? Queijo. Faz tudo queijo? Toma um pouquinho, o resto é queijo. Eu não tomo leite, eu não faço mais queijo. Ah, é? Mas você não tem criança que toma? Eu não tomo, o moleque não toma leite. Não toma mais. Mas tem uma hora que vai dar muito, né, queijo. E daí, você vai fazer, vende? O que? O leite? O queijo? O queijo eu vendo, eu tô fazendo e vendendo. Ah, você tá vendendo já. E esses queijos quem que compra? É a vizinhança? O vizinho pra cima. Vizinhança compra, né? É. Você sempre viveu na roça, Lúcia? Sempre. Sempre. Nunca ficou tentado aí pra cidade, não? Não, não gosto de cidade. O que tem de tão ruim lá que você não gosta? Ah, não gosto. Cidade é só pra mim fazer compra mesmo e olha. É. Guarda correndo. Nossa. Você chegou a estudar, não? Desde a quarta série só. Escola rural no seu tempo ainda, né? E o que que você faz aqui no seu dia, né? Porque de manhã eu sei que você tira o leite, né? Uhum. Você tira à tarde também, não? Tiro. E aí, nesse meio tempo, você faz o quê? Qual que é o seu trabalho aqui? Ah, mas é fazer de casa mesmo. É o de casa? É. Você tem horta? Tem uma horta ali. É, você cuida das flores em casa também, né? Fui. Mas vocês plantam alguma roça aqui, de alguma coisa, não? Não. Não? O Tadeu trabalha pra fora mais, né? É, ele trabalha fora. Negócio de eucalipto? É. Mas você ajuda ele também em umas coisas, não ajuda? Que um dia eu vi você saindo de caminhão, não? Ajudo. Ajuda também, né? Uhum. Você pega na motosserra também, não? Não, eu ajudo ele a carregar o caminhão. Carregar. Eu tenho medo daquela motosserra, gente do céu. Eu não gosto daquilo, não.
Eu não mexo com a motosserra, mas a roçadeira eu roço. Ah, é? Uhum. Mas você roça aqui então? Roça o jardim aqui, na beira da casa e roço. Uhum. E a família sua fazia o que, o pai e a mãe, assim, quando vocês moraram no Barjo Grande? Fazia plantação. Plantação. Pra vender. Fazia pra vender? É. Antigamente vendia muito, né? Feijão, essas coisas, plantava pra vender. Hoje em dia não plantar não vende mais, né? Mas vendia onde? Vendia em São Luís, na atividade? São Luís. Mas levava naquele mercado que tinha lá? Levava. É? Uhum. Levava e entregava pro outro vender ou seu pai e sua mãe que vendia? Eu já tinha as pessoas certas pra vender, né? Certo. Quanto tá dando uma vaca dessa? É bezerro novo, né? Bezerro novo tá com um mês. Nossa, um mês já? Faz um mês que eu vim aqui então? Faz, acho que sim. Então, porque não tinha vaca dando leite. Então é, falar esse bezerro aqui, se não tiver com um mês, tá quase com um mês. Tá chegando o mês, eu acho. É. Foi naquela semana mesmo, acho que ela deu cria. A mãe dele dá muito leite. Eu tô vendo, tá dando bem leite. Que dá um, que, uns 6, 7 litros? Acho 6 litros. 6 litros. E à tarde você tira mais um pouquinho ainda? Tiro. Caramba. E tudo você faz queijo? Você espera esse aqui ou você vai juntar com o de ontem de tarde? Não, eu faço aqui. Você faz tudo, cada vez que tira já faz? Faço. Então você faz queijo duas vezes por dia. O de tarde eu guardo pra Ah, pra juntar com o de manhã, é. Tá bom, é isso que eu pensei. Eu misturo e esquento o leite. Você esquenta, né? Uhum. Ou você faz esse queijo meio fresco, né? Não é nenhum, não é apertado não, né, o queijo seu? Apertado... Ah, não sei, porque tem uns que apertam o queijo pra curar depois, né? Ou os outros que jogam uma água quente. Não, eu não faço Você não faz não, né? É a temperatura dele mesmo. É, a temperatura dele, só esquenta um pouquinho o leite pra coalhar mais rápido. Ah. Ele coalha mais rápido. A preta é mais chatinha, né? Ih, aquela pula. Ah, então vamos ficar de longe aqui. Tá filmando, Agostinha? Tô filmando, Chico. Vai botar no seu canal? Não, vou botar no seu. Eu vou aparecer no seu canal, Agostinha? Porque é no seu que dá. Que tem mais proveito. Tá bom, então. Vou ficar de longe, então. Nossa, ela já fica meio veiaca, né? Ah, bezerro. Desculpa, mas você devia ter pedido pra mim. Eu tô viajando aqui. O que vai fazer? Pegar outro balde? Ela é ajudante da Lúcia quando ela tá aqui. Eu tô achando que ela vai ser retireira também, viu? E aí, Tadeu, vamos lá no pai e na mãe hoje? Vamos. Vamos? Vamos. Esperar a Lúcia botar o pai no queijo. Vai. Ela vai também? Vai todo mundo? Ela vai. Vai também? Ela vai lá. E dá quanto tempo aqui de carro? São 3,5 km. Ah, tá, é pertinho então. É. Vamos cortar atalho aí. Se for pro outro caminho, daí dá uns 10, mas cortar atalho é menos metade. Não, mas não vai a pé ou vai de carro? Ou seja, de carro, porque uhum. Até na casa do meu pai tem de carro. Ah, é de carro? Ele, se quiser ir lá no funil lá, ele vai ter que ir, vai ter que ir a pé. Aham. Uhum. Legal. Eles estão sabendo que a gente vai lá, né? Ah, o pai... Eu falei pra mãe, eu fiz pra lá semana, eu falei que... Falou que talvez a gente ia. Ir lá, é. E eles não têm telefone lá? Ah, a mãe tem telefone, né? Aham. Uhum. Tá bom. Espero que esteja lá então, né?
Ah, então. O pai que talvez não saia, que o pai sai cedo. O pai não. Mas a mãe senta lá. Mas você falou que eu queria entrevistar eles, não? Ah, o pai é que o pai não. O pai é. Sistemático, é, não é? É que a pessoa bem antigão. Tímido. É. Mas a mãe fala. Ah, a mãe até fala demais. Até fala. Até fala demais, é. Até fala demais. É. Legal. Boa viagem. Ué, como que já chegou? Ué, eu já tava aí, já? A Luciana foi chamar a mãe, que ela tá lá na horta. Ah, não, mas eu vou lá então. Vamos nós lá, vamos pegar na horta lá, melhor. Não vai chamar, não. Deixa ela trabalhando lá, aí a gente já pega ela lá. Não, eu quero ver ela na horta, isso aí é melhor até. Vocês vieram pro outro caminho? Não, viemos. É, como você me foi madobrar lá, eu subi. Nossa, nem vi você passando. Não. Gente, olha o pé de tomate aqui, que legal. É. Olha só. Eu pelejando com o tomate aqui e o tomate dando sozinho aqui. Sozinho. A mãe tira leite também, Tadeu? Não, aqui é meu pai que tira. Mas é o pai que tira. É o pai que tira leite, né? Tomara que ela não tenha chamado sua mãe já, porque eu queria ver sua mãe na horta lá. Ela tá ali ainda, né? Isso aqui não é o lugar que você cresceu não, né, Tadeu? É, aqui onde eu cresci aqui. Ah, você cresceu aqui? Cresci aqui. Ah. Eu pensei que mas não era do seu pai e da sua mãe aqui, não. Ah, é do pai. Já era do pai? É aqui do pai. O pai aqui tem, tá uns 40, mais de 40 anos, 40 e poucos anos aqui. E você tem quanto? 30 e quanto? Eu tô com 43, mas já era o pai. Então o pai tá 40. Então... O pai tem mais de 50 anos aqui. Ah, dele. Tá. Esse aqui já era herança, né, Tadeu? Esse aqui era herança que meu pai comprou dos irmãos, né? Aham. Uhum. Daí ficou pra ele. O seu pai comprou tudo? Comprou? Irmão? Comprou. Ué, tem outra horta aqui, eu pensei que a Marisa tinha uma horta ali em cima. Louco, vai lá onde foi? Vou fazer mudança com essa casa. Ô, louco, quem? A Liana foi embora com essa casa. Não, que dia foi embora, Roberto? Ô, Maria! Opa! Nós queríamos pegar você no flagrante. Vamos ver nisso mesmo, só você mesmo para aprontar pra gente, viu? Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Tudo! Como é que você tá? Tô assim, ó, fazendo de bom. Tô fazendo de bom. E fazendo arte, né? Não tô fazendo arte, eu tô fazendo aqui uma limpando o caminho para mim poder apanhar meu feijão quando engrenar. Ó, esse aqui é o Chico, tá? Não precisa ficar com vergonha dele, porque ele é uma pessoa igual a nós mesmo. Pode ficar sossegadinho, tranquilo, tá bom? Bom dia, Dona Marinha. Bom dia. A senhora fez eu sair lá de São José dos Campos para vir filmar a senhora aqui, viu? Mas para que é que eu fiz? Porque me falaram que a senhora é uma pessoa que... Olha, exatamente isso que a senhora tá fazendo. A senhora tá descalça aí? Não tá, né? Opa! Tá descalça no meio do mato. Sim, senhor. Trabalhando com a foice. Aí, olha lá. Aí, olha lá. Quantos anos que a senhora tem, Dona Maria? 67. 67. Parabéns, viu? Obrigada. Só que eu não tô. Enquanto eu não puder fazer uma cirurgia pra me ficar bem, eu não digo que eu tô bem, porque na hora que eu tô bem já não tô. Tem dia que eu tô bem, assim, daqui a pouco já dá um vírus. É. E eu fico ruim. Ah, a Agostinha falou, é pedra na vesícula? Pedra, hérnia, tudo. Hérnia? Então daí é complicado pra gente, né? E a senhora não tá fazendo cirurgia por causa da pandemia, né? É por causa disso que os papel tá tudo pronto, os papel para fazer a cirurgia tá tudo arrumadinho.
Mas que nem a doutora falou pra mim, como que ela vai fazer se vai que precisa de um TI e não tem? É. Nem hospital tem. O dia que eu fiquei ruim, que eu fui lá em São Luís, eles atenderam uma cadeira lá pra fora. Por quê? Porque um lado, uma dessa doença, outro lado era aquele... Era pneumonia, como quiser atender. É. Aí eu peguei, eles me atenderam, deram tudo o remédio certinho e fui tomando minha causa. Vou fazer o quê? Mas de vez em quando, o que que acontece? Dá dor na senhora, é isso? Dá muita dor. Muita dor. Dor no estômago, muita dor nas costas. Mas vou dizer a coisa pro senhor, é dor de rolar, não é de brincadeira. Então hoje a senhora tá bem? Hoje eu tô bem, não tô com dor, graças a Deus. É. Tô até macetando o mato aqui pra mim, apanhar meu feijão, hora que engranar aqui. Mas diz que coisa na vesícula, quando a gente faz exercício e sua bastante, parece que melhora, né? A senhora repara isso ou não? Aí eu não acredito isso, não. Porque o dia que eu faço, que eu fazer alguma coisa, que eu peço fazer um peso, qualquer coisa, eu nem faço, porque se eu fizer, parece que ela muda de lugar e a dor piora. Ah, o peso que não deve carregar, é, né? Tá, é entendi. Isso aí. Tá então certo. Daí eu acho que pra mim isso aí, não, pode que seja. Não, não, mas eu perguntei pra saber mesmo, perguntando. É isso aí, porque não sei não. Mas ó, pra mim não faz vontade. A senhora não tem medo de cobra, pisar num prego, não sei o quê? Mas se eu chegar, se eu ver ela, eu tô com o gancho aqui, ó. É? É, ué. E se a senhora não vê ela, e daí? Não vejo, porque eu vou limpando bem pra dentro. Ah, a senhora, o gancho tem cabo comprido, né? Tem, vou limpando, olhando. E esse feijão que a senhora tem é feijão, não é fava? Ou é? É feijão fava. Feijão fava. Isso aqui é feijão fava. É semente antiga, não? Essa aqui é, antigamente, não é muito antiga, porque antigamente nós tínhamos um feijão que a gente cozinhava, tinha que jogar a primeira água, porque lá é amargo. Amargo, esse não é? Ah, esse aí pode cozinhar e fazer do jeito que cozinha, que nem os outros mesmo. Esse não tem amargo. Esse feijão é uma amiga minha do Batuba que me deu. Aham, uhum. E que época que a senhora plantou ele? Eu plantei ele, eu acho que foi em setembro. Nossa, faz tempo. Setembro. Não sei se foi fim de julho. Nossa, mas então é ele... É setembro mesmo. Acho que setembro. Então ele tá uns 6 meses na terra pra mais aí. Ah, ele vai 6 meses, né? É. E agora que a senhora vai colher? É. Porque a que nem o milho. É. O milho também vai 6 meses pra ele secar. Aham. Uhum. E o feijão acompanha. O milho secou e ele tá engranando. Tá certo. É. E então dava pra plantar no milho também, né? Junto no pé do milho, não dá? Na roça dá. Dá, né? Planta no milho, planta assim em ramar, mandioca, planta uhum. também, assim. Ô, dona Marinha, vai, continua roçando aí que eu tô achando bonito. Ah, tá achando bonito, né? Eu tô, porque não sou eu que tô fazendo, né? Tô vendo. Ainda bem que o senhor falou, eu né? Eu tô achando lindo uma senhora igual a senhora assim, trabalhando desse jeito, nossa. Mas esse é... Eu não trabalho não, eu bem tenho serviço. Amor, eu vou tacar o mata-mato aí, eu quero matar. Eu tô limpando o caminho. Bom dia. Bom dia, o senhor é a esposa da dona Marinha? É. Muito prazer. Bem. Como que é seu nome? Antônio. Seu Antônio. O senhor tem uma esposa trabalhadeira, hein, seu Antônio? É, mas tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar, né? Enquanto que ela trabalha, o senhor faz o quê? É? Enquanto ela está trabalhando aí, o que que o senhor faz? Eu? É. Eu trabalho também. É, e qual... É, eu tô vendo, o senhor tá com o serrote na mão, né? É. O que que o senhor faz, Antônio? Ah, eu lido com as coisinhas aí. Diz que quem tira o leite é o senhor, né? Ah, tira um golinho. O Toninho falou. É. O Toninho, o Matheus. Tadeu. Tadeu. Eu, Deus Tadeu. Do céu. Tô confundindo os nomes tudo. Tá bom. Nós viemos aqui entrevistar vocês. Se o senhor quiser falar, né? É. Diz que o senhor é meio tímido um pouco. Ele gosta de conversar. Ele gosta, gosta. Então nós vamos filmar a dona Marinha. Depois nós vamos lá na sua casa para conversar um pouquinho. É. Tá bom. Nós queremos saber como é que o senhor fez aquela casa. Eu moro em Jacaraí também? Eu não, eu moro em São Francisco Xavier. Conhece? É. Já ouviu falar? Monteiro Lobato. É, tem muito lugar que eu não... Esse lugar eu não vi não falar. Não conhece, ainda. Não, né? É, Campo Jordão você conhece? Já ouviu não, falar? Já também vi, não. Já vi falar, mas eu não conheço. É, mas é para as bandas de Jacaraí que a gente mora lá. Ah, é, né? Para aquelas bandas lá. Campo São... Jordão não é lugar muito longe. Não é muito, não. É mais ou menos perto, demora umas 2 horas para chegar lá. É. Frio para burro lá. O lugar que eu queria tanto conhecer é lá no... Que nome que é o lugar que vem, que pega a missa? Aparecida.
Não, no... No Pai Eterno. É, o Pai Eterno. No Pai Eterno, é. Lá o senhor queria ir? Lá eu queria ir, mas eu acho que eu vou morrer, não... Por que, que o senhor fala isso? Mas o povo vai excursão de ônibus? O senhor pode ir junto, ah, né, com a turma? Acho que vai muito dia para ir. Vai, acho que vai uns 2 dias de viagem. Quanto? Mesmo. Uns 2 dias de ônibus. 12 dias? Não, 2. 2 dias? 2 dias, é, 2 dias. Sai de manhã, viaja à noite para chegar no outro dia. Dá tempo, é, o senhor tá novo é. Ainda. É, mas é... O que o senhor quer que eu diga por quê? Porque não sobra dinheiro. É mesmo? É. Tá faltando dinheiro para ir? É, tá faltando dinheiro, porque se fosse quando tivesse dinheiro, a gente ia. O que é que falta dinheiro? Dinheiro é muito pouco, não dá. Quanto que custa para ir para lá? Faz tempo já que a minha amiga foi, ela pagou 2 mil. O quê? Por pessoa? Não. 2 mil, parece que eles pagaram. Não, não pode ser tão caro assim. Ah, só se foi ela e o marido que pagou isso, né? Mas é de avião, né? É, eu acho que é de avião que ela foi, viu? Foi de avião mesmo. Ah, bom. Ela não, porque de ônibus... Avião. Ela foi até onde, não sei aonde, se é São José, não sei. Ela foi até mais perto ali, depois foi de ônibus. Pegou avião. Não, mas porque de ônibus deve ser uns 200 reais no máximo. Ah, coitada, se fosse isso. Mas é. Desculpa de eu falar, mas se fosse isso eu já tinha ido há tempo. É mesmo? É, ué, 200 reais não é nada. Vamos ver quanto que é. Eu acho que não deve ser muito mais caro que isso, não. Porque a turma freta um ônibus, aí fica mais barato do que comprar passagem. Mas se fosse isso... Importar, mas é... A minha amiga lá de... Até quem pode saber a verdade é a irmã da Lúcia que foi pra lá. Tá, vamos perguntar pra ela então. Então, a Silvana foi, assim, pra lá. Ela, o Gibão, foi um monte de gente lá. Então daí eles sabem, certo? Mas, nós assistimos todo dia a missa e nós temos muita vontade de ir lá mesmo. E a novena? Você segue a novena? É? A novena? Todos. Eu gosto da novena também. Eu assisto todo que passa lá, eu assisto tudo. Ah, você sabia que o padre Ademar, é Ademar o nome dele? Eu até agora esqueci o nome dele. Ele morreu ontem de madrugada, aquele que celebrava a missa do Pai Eterno. E ele morreu, mas morreu daquela doença. Ele é muito novo. Suportou atrás da boba, viu? Que madura aquela boba ali. Eu já terminei aqui, é só para me acabar. Mas onde que é o pau para mim cortar? Ah, mas você sabe muito bem. Qual é que me machucava tudo bem? Aquela ponta lá. Eu vou cortar ele agora. Corta, porque eu já falei pra você trazer esse negócio aí, porque cada vez que eu entrar aqui, me machuco. Falei, pô, que é isso? Não é assim também. Ô, dona Marinha. Oi. Essa aqui é uma framboesa, essa aqui. Essa planta bem espinhuda aqui. Como que chama isso? É isso que o senhor falou mesmo. Framboesa? É, framboesa. Mas só que essa aí a gente planta as coisas e planta... Tem hora que é só para atrapalhar, porque essa aqui é a planta mais horrível que existe. Pois é, ela vai invadindo os espaços. Invade todo, tudo. Daqui eu tô brigando com ela. Tá brigando? Tô, aí tem um monte aqui seco que eu já vou cortando, senão ela vai pegar esse meio aqui e vai por tudo. Então, e a senhora andando descalça aí, vocês aí espeta o pé, né? Espeta, mas só que eu tô fazendo o meu caminho aqui. Quando eu for aí eu já carço a bota. Ah, aí carço a bota. Porque eu vim só para fazer isso aqui. Limpar para colher o feijão. É, só isso que eu vim fazer. E daí eu chamei ele para cortar uma ponta de pau aqui, que cada vez que eu entrar aqui, esse pau me machuca. Vamos ver o que ele vai cortar aí, que eu quero. É esse daqui, ó. Ah, tá. Eu vou puxar esse negócio, eu vou puxar até ali. Vamos... Ah, esse pau aí. É, cada vez que eu entro aqui, deixa eu passar pro lado de lá. Vai cortar o feijão. Não, se um ficar segurando, o outro corta. Eu acho que se a senhora ajudar ele lá é melhor, dona Maria. Tampouco, eu quero cortar bem a parzinha. Ah, machuca a gente. Falei, que isso? Aquela vez que a gente vai passar, vai machucar eu? Ah, capaz mesmo. E por que a senhora mesma não cortou, dona Maria? Vai filmar o funil para passar na televisão? Vai. Por que eu não cortei? É. É que será aqui tem que dar tranco, tem medo de fazer força. Ver? Ah, a senhora tem medo de fazer força. É. O serrote, sabe por quê? O serrote não presta. Você tá muito velho, não tem corte. E daí tem que fazer muita força. Não tem queimola? Não tem queimola? Não tem. Não tem, não? E se tiver também, não compensa. Eu cobro qual é o valor de um serrote novo.
Mas é, precisa ser muito curto, não sei o que é. Vai serrar um galho de feijão aqui. Marvado ser roto pra não valer nada. Tô falando que não presta, ué. Então, eu vou segurar pro senhor aqui pra ficar mais fácil. Vamos ver se adianta. Aí vai abrindo, né? É. Eu só não posso cair aqui, né? Tô fazendo força. Eu pego aqui, é. Opa, vai quebrar, né? Quando briga um pouco de não enrosca. Aí. Aí, agora não me machuca mais cada vez que eu me machucando. Eu falei pra você, pode lá e cortar lá. Cada vez que eu venho aqui me machuca. Não é vivo, vou dizer, tem que cortar, né? Pronto, aqui, ó. Eu não gosto de andar no mato com o cara cheio de mato pra mim. Eu tenho, eu pego o pinaco e vou limpando. Não gosto. Por que que vem de ter no chão, meu Deus? Aí, por ó. Friagem. Como que é isso? Porque esse já é tempo de... É acostumado há muitos anos, eu não gosto nada de pé. Mas não é bom pra você pegar essa friagem. Não é, mas pé. Ô, seu Antônio, não. Mostra as mãos suas que eu achei bonita elas. Toda rachada. É mesmo. É mão de trabalhador. Trabalha. Não, a outra é mais que essa, a direita, olha lá. Olha, gente, isso aqui é mão de quem trabalha, ó. Trabalho. Não, mas parece que eu cuido... Parece que é feira, esse, mas não é. Esse é um negócio que mexe com as coisas e calaca na mão, não e sai. Pra sair, é calo, né, dos tempos. De... É. Não, ele é... tudo que vai fazer, daí pega nessa... Esse negócio aqui, esse aqui é espinho. Espinho. Já viu falar o olho de peixe? Já. Ah, olho de peixe. Já. É. Ai, mas dói demais, aí eu não aguentava tirar daquele chão amarelo. De esterco de vaca. Ah, é? É desse daqui, ó. Esse aí, esse joá aí. Não é, ah, esse não. É japoca. Esse aqui é japoca. Ah, esse é japoca? É, mas tem sim, mesma coisa. Então, aquele amarelo, mas daí puxou o olho de peixe, é isso? O joá? Não, ficou o espinho e casou com a carne. Ah, tá, o espinho do joá que fez isso aí, né? É. Tá. Mas e doía, agora não dói. Já casou já. Então vamos sair daqui, Dom. Vamos. Eu tô de... Ah, é a sandalinha dela, né? É. Pra entrar no mato, o senhor tira o sapato? Tiro. É o contrário de nós, então, né? É, então. Aí eu não gosto de ficar roscando. Tu leva. Fica roscando. Fica roscando, né? E olha aqui, não repara que saiu da loja, tá? Como saiu da loja? Aí, ó, tá novinho. Mas que loja que a senhora comprou que já sai assim? Então, pro senhor ver. O senhor não conhece essa loja, não. Eu não conheço. É brechó, não. Chama brechó, né? Que vende roupa velha, sapato velho. Foi sair falando lá. Aí, eu quebrei meu pai pra ele tá querendo que fale. Que fale, ué. Ai, ai. Ué, esse saco aí que é, não é pra colher o feijão? Esse saco não é para colher o feijão, esse saco aqui é para mim levar uma abóbora pro porco. Mas daí eu deixo outra hora e venho buscar. Não, pode pegar agora, nós vai. Não. Vamos lá, eu quero ver a senhora pegar abóbora e levar pro porco. Vamos lá, que aí já é. Eu vou ver se eu acho então aqui, eu quero chinelo de novo. Ô, dona Maria, mas feijão já tá granado? Não, ainda não. Não ainda tá, vai, né? Vai 15 dias ainda. É, eu falei de colher, mas eu vi que ele não granou não, ainda. Não, não, não tá engranado não. Gente do céu, olha ela descalça. É, eu abri, é duro abrir. Então vem abrir então. Isso aí é como você chama isso aí? É tronqueira? Tranqueira. Tranqueira. Tranqueira, porque é uma tranqueira mesmo, ninguém gosta disso. Mas aqui é duro. Nossa senhora, até pra ele. Aqui eu acho bom que deixa aberto por causa da limar que vem e não tem água para beber. Para abrir é desse jeito que faz para não quebrar o arame. Vou ver se eu acho uma abóbora aqui. Vamos ver se acha uma abóbora. Abóbora verde. É, não, tem que ter uma madura verde. Eu vou deixar ela para semente, para plantar. Nossa, olha que bonitona essa daí. Olha aqui, essa aqui, eu deixar ela para semente. É essa aqui que ele falou que não era para cortar traia porque ela é para madurar. Ah, essa aqui, né? É. Vamos mostrar essa bola linda que tem aqui. Essa daqui, ó. Ah, essa aí tá, né? Opa. Oi, cuidado. Mas... até o senhor que ela te debota mais correndo. É. Essa aqui já tá até meio com os carunchinhos ali em cima. Já oh, tá. Essa tá bonita, hein? Tá.
Olha aqui. Então, o porco vai se fartar de comer isso aqui. Eu gosto de apanhar para ele, porque deixa aqui, apodrece e perde, e ele aproveita. É, isso que eu ia falar. Se deixar, o bicho come aqui, né? É. Não, mas, apodrece mesmo, né? É, mas o bicho que eu falo é os bichinhos pequenos. Ah, sei. Os carunchinhos. É, os carunchinhos, isso. Então, aqui tem uma madurando já para a gente tirar também. Vocês plantaram essa abóbora ou ela nasce de semente do ano passado? Não, plantei, eu carpi tudo aqui. Aqui tá um matão, mas tá um matão dessa altura assim, sabe? Muito mato. Aí eu carpi, secou, vi, joguei o cisco pra barroca. Uhum. E peguei na enxada e carpi e plantei as abóboras. A senhora vai conseguir chegar lá, não? Não, essa eu não vou apanhar. Essa aqui eu tô mostrando pro senhor que é essa. Mas a senhora quer que eu desça lá? Não, essa aqui eu vou deixar madurar pra semente ali. Mas ela já tá madura, não tá? Tá. Tá seco, engaço, tá. Tudo? Olha lá, ó. É duas, tem uma aqui e outra ali. Eu gosto muito dessa abóbora, então eu vou deixar tirar a semente dela, daí a gente, né, mas sai essa... um doce, se quiser. O, e a come. Semente a senhora planta? Semente eu planto. E dá um pouco para os outros também? Ah, quem quiser plantar, a gente devede. Essa semente aí é antiga, dona Marinha, ou é a abóbora mais nova? Essa aqui, eu comprei a semente dela naquele lugar que eles vendem ração, sabe? Ah, tá. É, comprei a semente, daí eu achei bonito lá, que lá já tem o jeito dela, redonda, né? Mostra a foto, né? Isso, daí eu peguei e comprei a semente e plantei aqui. Mas ela é uma abóbora que ela dá pouco, ela não dá bastante. Sei. Tem uma abóbora menina que dá ela mais, dá, né? Muita abobrinha, tudo pequenininho, mas dá bastante. É. E essa ela dá uma abóbora boa, mas ela dá pouco. É, quer ver? Essa aqui deu, tem um aqui, outro ali e outro lá. Ela deu três abóboras. Três abóboras, um pé. É, um e a, pé. E aqui tava estercado, né? Muito. É. Um estercado, que eu pego esterco de mangueira. A senhora quer sair? Vamos sair. Agora nós já vamos ver aqui. Já. Vamos andar de costa aqui para não perder a senhora andando. Aqui as abóboras lindas. O pai não pude pegar a bezerra para apanhar no carrinho para me levar no mato. Joga esse saco aí para mim, saco. Tão pesada que tá, ou só? Aqui, ó. Pesado, eu não pude erguer. Ele precisou virar a bezerra e puxar e punhar dentro do peru e endereitar para ir. Mas lá da vaca, tirei o couro do bezerro. O que aconteceu? A vaca caiu em cima do bezerro? A vaca enjeitou, não. Esse aqui é pro porco. A senhora vai dar agora? Esse aqui é abóbora menina. Não, eles comeram farelo agora. Agora de tarde que eles comem isso aí. Eu acho que é menina. Não, não é. Menina é diferente. Menina é... Essa é... É, então é. Vambora, então. Tirar a semente. Olha essa grandona aqui que eu tiro a semente. Olha que bonitona que tá aqui, ó. Essa é redondona, olha, né? Que bonita. É a mesma qualidade daquela outra lá de baixo, né? É, do mesmo daquela, do mesmo pé. Então vamos subir lá com nós. Chegar pra casa. Você... Vai fechar aqui? Ah, mas aí pra fechar aí... Não. Então vamos lá. Vocês nunca moraram na cidade? Eu? É. Eu morei aí 6 anos na cidade. Eu tô aqui na roça por causa do meu problema. Ué? Sabe por quê? Eu vou explicar pro senhor por quê. Ele nunca morou. Uhum. Eu fui criado na cidade, fui criado na atividade. Uhum. Aí eu vim para cá, aí morei, né? Fiquei até uns 40 e poucos anos. Aí depois, o que aconteceu? Aí eu fiquei doente. Aí eu fiquei o mesmo problema? Não, o outro problema. Daí eu fiquei doente, ruim, e eu tava morrendo, e daí eu fazia um tratamento na atividade. Aí, o homem lá, né, que é gente boa pra caramba, tinha tudo. Tinha balsa, tinha ônibus, tinha médico, tinha tudo. Ele perdeu. Aí o Dito Carlo ganhou. E esse Dito Carlo... De prefeito, você tá falando? É, do prefeito. Ele tirou tudo. Ah. Tirou tudo. Ele tirou balsa, ele tirou, sabe, o carro, ele tirou médico, tirou tudo. Aí eu fiquei aqui no estrado sem saída. Porque daí eu fui ficando ruim, não tinha como se tratar. Aí um amigo da gente... É, que morava lá onde tem a igreja de Santa Edivirja, você sabe onde é lá. Ah. Aí ele veio um dia, chegou em casa, aí eu peguei, né, e saí, mas saí, sabe, eu levantava de uma cama e estava na outra. Aí ele falou, que cara é essa? O que está acontecendo? Eu falei, Pedrinho, estou muito ruim. Por que você não vai no médico? Não tem carro.
E nessa época não tinha ninguém que tinha carro. Tadeu mesmo morava em Taubaté, só tinha moto. Aí ele falou, então tá bom, então, mas e, tem que ir? Qual dia que o senhor quer ir? Eu falei, quinta-feira dá para mim ir. Então arruma aí, 7 horas da manhã vem buscar. Quando foi 7 horas da manhã o rapaz chegou. Levou eu lá no hospital, lá fiquei lá internado. Aí eu fiquei internado lá, daí eles falaram para mim, você vai fazer um tratamento sério, só que você tem que morar aqui na cidade. Porque aonde você mora, município de natividade, e aqui não vai aceitar. Falei, beleza, então. Aí eu peguei, fui no supermercado, fiz uma compra e vim embora. Aí eu falei para ele, ó, eu preciso ficar aí na cidade para fazer o tratamento. Senão, se não fizer o tratamento, eu não vou conseguir. Eu tava com tanto problema que a diabetes estava em 600 e pouco. Mas e aí, resolveu a diabetes? Resolveu tudo. Daí eu fiquei lá fazendo tratamento. Tratamento e fazendo tudo que certinho que eles mandaram fazer. Aí eu fiquei lá. Aí quando foi agora nessa doença assim, que apareceu, a doutora do posto falou para mim, agora você pega a receita, pega o remédio que não tem, você compra e vai para a roça e fica quietinho no teu campo. Ah, por isso que a senhora está aqui? É, isso aí, estou aqui. Então essa doença nova aí que trouxe a senhora para cá? Aí assim que passar tudo, ela falou assim que a onda passar... Aí pode voltar para a cidade. Aí você pode voltar de novo. Falei, beleza então. Aí eu vou, chego lá, pego o remédio. Aí se Deus quiser que dê tudo certo, daí se eu não precisar mais do tratamento, daí eu posso ficar posso aqui na voltar para cá. Mas daí eles não vai mais dizer, lá no posto eles não podem aceitar por causa do município. Oh, mas, dona Marinha, a senhora não acha que o ar da roça, a água, não é melhor para a sua saúde do que na cidade? É, mas eles não aceitam lá para o tratamento, né? Como que eu vou fazer tratamento lá na atividade? Não tem como condição. E a senhora está sentindo falta do tratamento? Não estou, não. Porque eu estou correndo o remédio certo. Uhum. Eu tomo o remedinho certo, do jeito que eles mandaram. Que eles mandaram. Estou continuando. E a alimentação sua para a vesícula? Que isso fala? Aí até dá vergonha até de falar. Por quê? Porque... Ó, feijão eu só coloco tempero, só um aiinho ali. Ah, vergonha porque é comida sem gosto. É, não então... tem gordura. Não tem gordura. Não tem gordura. Até uma carne de vaca, essas carnes vermelhas, não como. Só como as outras carnes. Ainda tem que ser cozido ou então assado. Ou assado. É, porque não pode ter gordura. E esses matos assim, um dente de leão, um boldo, tudo isso ajuda, né? Esses amargos, é bom. É, o boldo... Eu não posso tomar ele. Já tomei uma vez. Daí, quando eu senti muito mal, eu fui falar com a doutora lá que faz tratamento. Aí ela falou, mas é claro que você não pode. Não. Você sofre de coração. Você faz tratamento de coração. Como que você vai tomar aquele remédio, aquele veneno para o coração? Olha, essa eu não sabia. É, aquele, o bordo é aquele para curar. Para quem tem problema no coração, ele é um veneno. E a serraia, você não pode? Posso. A serraia só pode comer todo dia. É, mas não tem para todo dia. É difícil, é uma vez por ano que ela aparece. Dá no pé, vai embora. Então, eu vou falar uma coisa para a senhora. Quase que eu trouxe hoje. Tem uma serralha que ela não desaparece. Ela vai saindo por debaixo da terra, assim. Procure com a vizinhança que tem uma serralha que não morre. E ela é amarga igual as outras ali. É, não sei se eu não conheço. Então, mas aí para a senhora é bom, né? É, então tem que conhecer, né? Porque eu não sei. É. Não conheço. E carquejo, não pode tomar? Também não. Dá problema no coração? Também. Oh, meu Deus. É. Tá. Nem carquejo. E losma? Nem... Losma? Ah, essa aí a gente não tomou. Pra não posso falar nada que eu não tomei porque losma. Porque ela não. Também é boa, essa amarguinha da losma. É, né? Mas não tomei não. Aquela verdura chicória também? É, verdura, todo tipo de verdura, daí essa aí eu porque posso comer. Porque a chicória é meio amarga, né? Amargo. Posso comer, sim. Legal. Todo tipo, mas eu não, é uma coisa que eu não, né, eu até nem não tenho plantado mesmo, faz tempo. Eu gosto daquela almeirão, vocês vão também, isso, eu gosto. Isso, almeirão, esse aí almeirão é bom pra senhora também. Mas tem tempo também. Aquele almeirão roxo que dá, que é... Muito bom aquele lá. Aquele lá não nasce meio sozinho aqui? Eu tenho na horta, tem. Só que já deu flor, já acabou, deu agora flor. Agora vai voltar de novo, né? Tá nascendo, tá tudo encanteirado já lá. Ah, beleza. Aquilo lá a senhora gosta, né? Aquilo eu amo, aquilo lá. Petece comer, não petece? Aquilo lá, se tiver pra mim fazer, todo dia eu faço uma saladinha dele. Então vamos lá na horta pra senhor ver. Vamos, mas antes eu quero filmar o seu pé, que eu fiquei encantado. Tá encantado com o meu pezinho? Eu tô, pezinho de boneca, descalço, cheio de barro. Cheio de barro. É. Muito legal, dona Marinha. Então, agora
Vamos lá. Mas vocês vão ir lá no funil? Eu não acredito que vocês cheguem lá. Porque é muito mato. É? É. Mas não sei, eu tô achando bom conversar com a senhora aqui, com o seu Antônio, né? É. Mas é, se der tempo, a gente vai sim. Então, você leva o penal também? É. É, então. Mas é isso aí mesmo, a gente, né, vai... Agora, a senhora tá criando porco, mas não vai comer o porco? Ou vai comer sem a gordura? Porco, o porco não é meu. Ah, tá engordando pros outros. É, das crianças. É esse que comprou, sabe? Que até o Adios comprou um porquinho pra uma pessoa que encomendou. Uhum. Na época do... Acho que foi na época do Natal, coisa assim. Só que daí a pessoa depois mandou comprar, ele comprou e pagou. E aí o pessoal lá não quis o porco. Aí o que que ele pôde fazer? Trouxe aqui para tratar para ele. Tá, mas é. Porco é fácil de vender, não é? É, eu faço vender. Tem comércio. É, fácil. O Luiz falou que o Luizão morreu, é? Que Luizão? Luizão e Jesus Pereira. Você tá brincando um negócio desse? Morreu de madrugada hoje. De um infarto mesmo. É, gente, para morrer basta vivo. Basta vivo, é. Maria. É, basta vivo. O porco é. tá pra lá, né? Tá pra lá. Eu queria que a senhora mostrasse. É só um? É dois porquinhos. Dois porquinhos. É dois porcos ou tem porca também? Não, só dois porquinhos que eles compraram. Eu quando tá chovendo, quando ela veio pra mim vir aqui, eu não desço aqui sem estar assim segurando. Não, mas também com esse barro que escorrega porque, aqui, não, né? Porque é liso. Ai, que jeito que é. Eu tenho medo de cair. Escorrega muito aqui mesmo. Aqui é liso agora, não tá muito liso, porque já deu uma melhoradinha. Ó, esse aqui é forno de carvão? É, forno de carvão, antigo. Mas vocês faziam carvão, hein? Não, nós não fazia, aqui era um homem que fazia. E um homem morava lá perto da atividade, que ele vinha aqui fazer carvão. Fazia esse aqui, aquele lá, e ele que fazia. Mas o Tadeu falou que aqui era seus? Aqui é o... O lugar. O terreno aqui? É, o terreno. Aqui é tudo nosso. Ah, mas estava usando outra pessoa, então. Outra pessoa que vinha trabalhar aqui. Tá. É, só que vinha trabalhar assim, sabe? Ele fazia o carvão e daí dividiu o entendi. Meio. Entendi. É. Tipo de ameia, né? Isso, exatamente. É isso mesmo. Ele queimava o eucalipto para fazer carvão, não? Queimava, né? O forninho aqui dava 13 sacos de carvão. 13? É, porque ele era grande aqui, ó. Mas era aquele saco de 50 quilos? De... Não, é saquinho assim de milho de 40 quilos. De 40? É, pequeno. Mas dava. Tá baixando muito mesmo. É, aquele grande lá não, né? E essa lenha aí, quem que racha? Seu Antônio? É ele. Não, essa aqui, na verdade, fazia um brejão aqui, porque tem essa uma árvore aqui. E muito brejo. Muito barro demais. Aí precisava passar esse fiozinho aqui para ir a luz lá pro bezerro. Aí eles resolveram cortar tudo para poder limpar aqui. Daí ele tirou a lenha, tirou a madeira para lenha. Ah, essa lenha aí. Aqui que é? Outro forno? Aqui era outro forno, né? É outro forno aí. É. Quantos fornos que tinha? É só esses dois. Só esses dois. É, só esses dois aí. Só esses dois forninhos. E aqui tem peixe, Dona Marinha? Tem quatro peixinhos só. Quatro peixinhos? É, quatro tilápias. Mas tem quatro porque já comeu as outras. Não, as outras... Sabe o que aconteceu com as outras? Ó o porco, não vamos passar ele não. Filmar ele aí. Os porquinhos. Eles pensam que vai vir comida já, né? É, eles já comeram. Você não vai dar abóbora, né? Não vai dar agora. Não vai dar agora. Só que é de tarde. É. Aí esse, tinha um pocinho aqui pra baixo, pequenininho, e tinha uns patinhos, os patinhos comeu, matou todos os peixes. Ah, os patinhos comeu os peixes. É. Daí aqui é o melão que contando assim. Ah, vamos ver na horta, isso. Maria, o que você falou que o peixinho morreu? O pato comeu. O patinho matou tudo. Nossa, que linda a sua horta, Dona Marinha. É. Olha que hortinha linda. Nossa, isso aqui é alho, né? É alho. Isso aqui é cebolinha? Cebolinha. A senhora planta alho que dia? Ah, ela sempre, ela tem que ser na nova de março ou então de abril. Esse daí eu acho de março. Foi, de março que plantei isso aí.
Mas não tem negócio de dia de São José, não? Não. A senhora não segue isso? Não, não, isso aí não. A senhora segue a nova? É a nova. O alho é na nova. Nem isso Semana também. Santa também não interessa para a senhora? Também não. Também não. Gente, mas olha que couve estercada da dona Marinha. Que olha coisa mais linda. Olha o almeirão aqui, né? Almeirãozinho, ó. Eu gosto muito desse almeirão, gente. Esse almeirãozinho é bom. Almeirão é maravilhoso. Então, aí, ó, que foi crescendo, ficando velho os pés de couve. Aí eu fui tirando e plantando o outro. Aí ele, quando bate o feijão, eu pego as palhas. A palha. E coloco tudo assim, ó. Porque esse daí é bom, porque daí a gente planta, coloca o esterco, daí coloca a palha. Aí vem a chuva, aí ele umedece, ele não seca aquela terra. É, fica, dura uns bons dias, né? Sem regar até, né? É, então, daí não precisa. E esterca também, né? Essa palha de feijão. Certo. Mas conserva a terra. Conserva a terra, isso. Conserva, não lava ela, molhado, né? Não, molhado. Ô, dona Marinha, a senhora lembra, antigamente a turma falava que queimava a palha do feijão para botar no sal do gado? É, eu ouvia falar isso aí mesmo, a gente nunca fez. Você nunca fez? Não, mas sempre a gente aproveitou a palha para esterco. Para esterco? Para esterco. Era assim que o pai fazia? É, para esterco, tudo, toda a vida foi para esterco. Eu tô vendo que a senhora tem uma bucha ali pendurada, que tá subindo ali no pé de ameixa, né? Tá saindo ali. Plantei o pezinho dela ali, ela bate e for por aí, tá dando uma bucha aí, ó. E a senhora usa bucha pra tomar banho? Lavar a louça? Ah, eu gosto dela pra lavar essa craca do pé. Pra lavar a craca do pé. Né, Agostinho? Só com a bucha mesmo, então, né? Então, é pra lavar a craca do pé. E um pé desse aqui, se não tiver uma bucha, não limpa. É isso aí mesmo. Legal. É? Então, eu perguntei da bucha, sabe por quê? Ah. Outro dia eu fiz um filme ensinando a comer a bucha. Ah. Novinha, é. Come igual abobrinha. Mas ela não é amargo, não é nada? Então, algumas pessoas falaram que era amargo. Eu não senti nada de amargo. E pra senhora, se for amargo, é bom. Ah, isso aí eu não sabia, não. Não, mas pode comer. Mas assim, enquanto a faca estiver cortando bem, assim, pode comer. Nova mesmo, né? É, as novas mesmo, é. Então, cada uma, né? É. Não sabe, né? E o açafrão que a senhora tem ali atrás, a senhora usa para tempero? Para que é? Olha, e sabe o que que eu gosto disso aí? Por quê? Eu descasco o alho, porque eu não gosto de cascar na hora, eu gosto de fazer os potes de tempero. Ah. Aí eu casco o alho, e daí eu pego ele, arranco, deixo só aquele lá bem lavadinho e pico, coloco no meio e bato no liquidificador. Isso é o seu tempero? O meu tempero. É isso aí que eu faço. E a senhora tempera tudo com isso? Todo com isso aí, tudo. Legal. Mas daí é misturado, sabe? Com o outro alho. Não é sei, ele puro. Sei. A senhora tem mais coisa ali, agora que eu tô vendo, tem alface, né? Tem. Tem repolho. Tem. Tem couve-flor, parece ali também, tem alguma? Não. Não é? É tudo repolho? Todo repolho. Tudo repolho. É tudo repolho. E a senhora... Oi. Como é que chama isso aqui dentro? Isso aí é capuchinha. Aquela ali, tá vendo que tá naquele vaso ali, dona Marinha? Sei. A senhora sabia que come aquilo lá também? Esse um daquele bar do véio? Do bar do véio, do caldeirão véio. Não sei. Come, vai te comer de salada. A senhora quer que eu coma pra provar pra senhora ou não? É, a Agostinha falou mesmo que isso aí é de comer. Come tudo, come a flor, come a folha. Pode comer. Eu sei que isso aí é remédio. Amargo. Remédio pra... é azedo, né? Assim, picante, né? É, mas isso aí eu sei que é remédio. Ai, meu pai... É. Era pedreiro. É. Aí ele até foi desmanchar uma casa velha, sabe essas casas muito antigas, sei, velhas? E levou uma cutucada no dedo de prego ferrujado. Uhum. E aquilo foi arruinando e foi subindo até o joelho dele, não estava podendo andar e formou numa ferida assim. Uhum. E ele procurou tudo quanto foi lugar para remédio, não curava. Sei. Aí teve uma pessoa que falou para ele, sai franguinho. Vai, toca lá, porque senão ele vai fazer estrago aí, né? Ixi, mas é muito sem vergonha esse bicho. Ele não quer sair, porque aqui tem comida, né? Que ele sabe. Me livre de deixar aqui, ele vai pegar e vai barrer tudo meu olho aqui. A senhora estava contando. Meu pai você sofreu 10 anos com a ferida. E não conseguia sarar. Aí uma pessoa falou para ele... E isso aqui era bom. Daí ele perguntou, que jeito eu vou usar então? Ele falou assim, você apanha um punhadão, põe no sol. A hora que ele secar, você faz o pó. Ah, faz o pó. Faz o pó. Aí faz o pozinho,
E todo dia você coloca em cima. E não é uma coisa que sai de um dia para outro. Ele demora um pouco, mas cura. Uhum. Meu pai usou, acho, mais ou menos quase um mês isso aí. Acabou. Olha que beleza, gente. Sarou e ele morreu de outros problemas. Isso aí nunca mais, mais deu. Mas foi isso aí que curou. Era um prego que furou o pé dele. Foi o prego que furou o pé dele. Deu manchar a casa. E aí foi isso que curou. Então, sabe, por causa que eu sei que isso aí é remédio por esse motivo. Agora, uhum. Para comer... Para comer, gente... pode comer também. Come até aquela sementinha que dá, ela fica durinha, né? Fica. Pode não comer. Não é ruim não, Chico. Experimentei, não é ruim. Não, é, tem gosto de agrião. É. A senhora tem medo de experimentar? Tem, né? Ah, não. Eu eu queria não... tanto que a senhora experimentasse. Não, não vou experimentar, não vou abusar não, porque sabe que... É, ó... A gente é cheio de problema, não dá certo, né? É, vai arriscar, né? Vai não, mas arriscar. A senhora pode experimentar e cuspir. Aí joga fora. Não quer, né? Não, não tem corpinho na boca, não. Eu engoli. Agora pode engolir, não tem problema não. Ô, dona Marinha, eu tô vendo que a senhora tem morango ali, né? Tem. E também tem uma outra ali que tá do lado. O que, que a senhora chama? É artemisia? Aquela ali? Não, essa aqui. Qual? Essa uma aqui, ó, tá vendo? Ah, não. Isso aí é uma praga. É mas, mato, né? Mas é eu mato. Acho que isso aí é artemisia, pode até ser bom pra senhora. Mas não é artemisia isso aí. Não? Isso aí é mato, isso é um veneno que não põe na boca não, por favor. É veneno mesmo, sincero. Então eu não vou pôr só porque tá na sua frente. Que e senão... não põe porque é veneno mesmo. Esse aqui, ele não dá flor não. Ele é muito fedido demais. Ele é fedidinho, muito... é. E ele é praga. Pra que eu já coloco tudo isso aqui? Ele ficava nessa altura. Carpi brotava, carpi brotava. Aí eu peguei no enxadão, arei tudo, arranquei a raiz, rastelei tudo. Daí eu mudei o jeito, falei, não, eu vou pôr palha, assim que daí ele não vai sair. Ah, porque aí abafa tudo, ele, né? Daí não sai. Mas essa aqui é praga, isso aí era bom que nunca existisse isso aí. Não, é mesmo, não sei se ele é amargo, porque eu não pode pôr na boca. Ele é amargo, assim, eu já conheço isso aí. Agora, eu tô vendo aqui as nossas amigas, formiga. Eita! Quem? Só essa mesmo. O que, que a senhora faz com ela? Ah, eu quero achar aquela dela que eu sento gasolina. Gasolina? Gasolina. Mas sabe o que eu faço? Eu dou uma mexida lá e... Porque gasolina estraga a terra, né? Não, mas só na casa dela, só. Dá um gosto ruim na terra. Olha que fiada mãe. Ai, ela vai meter nas mãos, não quer nem saber se tem bicho, nada lá. Ai, bicho... Não. É, aí a senhora limpa pra ver onde é o carreiro delas, né? É isso aí mesmo. Ah, mas eu vou procurar, mas eu vou achar ela. Ela não vai cortar isso aqui, não. A senhora é igual eu. Ah, não pode. Enquanto não acha, não sossega. Você tem que procurar ela. Aonde eu não sei onde é que eu vou achar ela. Eu vou... E às vezes vai ser no meio desse bagaceiro aqui, ó. Pode ser mesmo, né? Mas com o tempo eu procuro, eu acho. Porque esses dias ela já estava andando aqui. Mas e eu achava que o carreiro e a casa dela era para lá e não era. Ela estava cortando a couve aqui. Essa couve bonita ela estava cortando? Estava cortando. Uhum. Mas eu vou achar ela. Que mais que a senhora planta aqui, dona Marinha? Eu sou minha, então na minha parte é só essa hortinha aqui, porque eu não trabalho. Tá, mas a senhora não tem aqueles tomates de árvore? Não, não. Taioba? Taioba tem no buraco ali embaixo ali. Lá sozinho lá, né? Tá sozinho ali embaixo, ali no caetezal ali, é. No caetezal. É onde eu põe a caetê pra fazer pamonha, jogo o sabugo lá, né, Gustinho? Uhum. Gustinho mesmo jogou lá. É isso aí. E o abacate, a senhora pode comer? Que eu tô vendo que tem ali um abacateiro. Tem muito abacate. Posso? O abacate não tem problema. Não tem. Não faz mal. Não faz, porque teve um ano que eu tinha muito aqui e eu não comia, sabe por quê? Tinha medo. Daí eu peguei. Por causa de ser gorduroso? É, daí eu perguntei, né, para o doutor se... Que tinha bastante, mas eu não comia, né? Uhum. Ela falou, você tá perdendo. Isso aí é a melhor coisa que tem, você come à vontade. Aí agora eu como, e tem bastante mesmo. Mãe. E pimenta a senhora pode comer? Não, pimenta não. Pimenta... Passa mal? Passa mal. Pimenta de qualidade nenhuma. De nenhuma qualidade? Não. Nem a pimenta doce? Não, pimentão eu já não como, porque eu não pimentão gosto. Pimentão já não vai. Se colocar um pedacinho assim na comida de pimentão, pra mim perdeu a comida, porque eu não como. Então eu não gosto de pimenta. Chuchu tá nascendo ali, tá... Você não pode comer, né, chuchu? Ah, chuchu tem, Foi, quer ver? Foi essa semana mesmo, eu desci ali embaixo, apanhei uma sacada pro porco. Ah, a senhora dá pro porco? Põe pro porco. E essas mudas aqui, o que que é? Esse aí é aquele amarelo, assim. É o açafrão esse aí.
É o açafrão? Esse aqui, não, a esse. Folha... Ah, ah, lá dentro? Ah, dentro? O que, é. Que é isso? Ah, esse aqui dentro, é eu que fiz de... Eu fiz uma muda de maracujá. Ah. Isso é maracujá? Maracujá, sabe que é maracujá? Doce, doce, não é do azedo não, doce sim. mesmo. O amarelo? É, tá desse tamanho assim. E a lagarta não bate em cima, não, não dá em cima? Por enquanto ela não achou aí. Não, mas assim, ela costuma dar, quando ele vai dar um maracujá que tá bonitão já, que elas comem todas as folhas, né? É, então daí eu não sei, porque agora que eu tô falando. Ah, que primeira fiz muda, vez. É, fiz muda agora. É um dia de sábado, sabe que lá em São Luís tem, daí eu fui lá. Daí eu. Comprou? Eu comprei o maracujá e trouxe e eu fiz o canteiro. Legal. A senhora tem uma outra planta ali que é erva doce, que usa muito de chá, né? Esse a senhora gosta também, não gosta? Ah, eu tomo, mas não sou chegado, não? Não? Não. Nossa. Ai, mas eu mais tomo, porque ele é bom mesmo. É, porque eu assim, quando tô com algum problema na barriga, eu tomo chá de erva doce e boto um pouquinho de boldo, né? Essas coisinhas amargas. É, é bom sim. Aí resolve. É. Vamos pra lá então, que eu vou tirar minha blusa, que já agora não aguento. Nossa, tá quente, calor. Né? Ah, esquentou demais. Agora já tá... Esquentou demais mesmo. Tava frio cedo. Tava, teve frio mesmo. Eu veio hoje? Eu cheguei hoje, saí 5 horas de casa. Já, tem um... Saí cedo. Tem uma madrugada então? É. Eu filmei, aquele dia que eles colocaram peixe. Essa... A Maria disse que não deu certo. Mas não deu, agora não vê porque tá muito fundo. Mas é, tem o peixe aí? Tá escondido. Tem, eu peguei. Quatro, ela falou que tem quatro. Tá. Dona Maria, isso aí é casa de pau a pique, né? Essa é, tapera velha, que é dos patos. Tapera velha. Verdade, tapera mesmo. Tapera velha. Dona Maria, posso, dá licença, posso filmar seu fogão? Pode, mas o fogão está demais de feio. Eu tô achando ele bonito com essa chaleira aí. Não é bonito nada, credo. Olha só. É. Nossa, que lugarzinho gostoso, Dona Maria. Toma, tá muito... Olha que lugarzinho gostoso. Tá muito... É, na voz não tem como manter as coisas limpas. Não, é. Não tem. Mas ó, o chão varridinho, olha lá. Varri o chão, eu varri, mas o fogão, eu vou descascar ele. Eu vou comprar cimento, cascar ele e vou rebocar de novo. Tá muito feio. E esse feijão aqui é feijão de corda? É, eu conheço por feijão miúdo. Feijão miúdo. É. Mas... Bom de comer verde, né? Verde, daí ele foi lá no arco lá, ele achou, e daí trouxe. Daí eu quebrei pra cozinhar ele. Como achou? Alguém tinha plantado. Achou ele engranado. Ah, tá. Tava engranado. No ponto ele granado. Plantou. É, ele plantou lá no arco. Mas só que até esse tempo passado não tinha. Daí ele foi lá e daí ele achou umas bainhas engranadas. E já trouxe. É. Aí já trouxe. Vamos entrar pra dentro? Eu quero perguntar umas coisas pra senhora aqui, Dona Maria. E essa vassoura aqui, a senhora faz do quê? Por quê? Não. É de que planta que é? Não, é do mato, é vassoura de árvore, né? Vassoura de árvore. É, de árvore. Algum chama de alecrim essa árvore? Não. É vassoura mesmo? É vassoura mesmo, de árvore mesmo. Que tem aquele cheirinho gostoso, a folha? É isso? Não, o que tem o cheirinho gostoso é a rainha. Essa aí não é a rainha. A rainha que tem cheiro gostoso? É a rainha, essa aí não é a rainha. Essa aí é de árvore mesmo. Sei. Agora a outra sim, a outra que tem cheiro gostoso, que é a rainha. Certo. A rainha, a periquita, também tem um cheiro... Eu não gosto muito de cheiro dela não, agora a rainha sim. Então, essa vassoura rainha diz que usava para fazer benzimento as benzedeiras, é essa não? A senhora conhece não? É, essa mesmo. É essa mesmo? É. Essa vassoura... Ah, até que a minha mãe, né, que falava, não sei, que diz que eles faziam... assim, umas garrafas de remédio que chamava cordiá. Cordiá. É, daí eles usavam a vassoura rainha, diz que usava aquela poalha. Poalha. Conhece poalha? Conheço. A poalha, tem aquele erva de bicho. Erva de bicho. Tem mais outro que eu não lembro o nome. A mãe fazia? É, minha mãe que falava que os mais velhos faziam, ela não sabia fazer, né? Sei, ela... Mas ela tomava os remédios que os outros que faziam pra ela, ela não sabia. E disse que era muito bom, disse que ninguém ia em farmácia não, não podia comprar o remédio, porque esse era remédio caseiro.
E no seu tempo, ia no médico? Ah, ia. No seu ia, né? Eu ia. Uhum. No meu tempo ia. Mas agora já é diferente, né? Agora já, esse remédio já não usa mais. Aham. Uhum. Não usa mais, não. Ô, dona Marinha, a senhora tem um outro fogão aqui pequenininho, parece fogão de criança? Esse fogão é fogão até fogão de adulto e adulto forte ainda. Mas por que que é baixinho assim? Porque é pra torrar café. Ah, é? Aqui, esse aí, eu torro café, a luz torra café, a luz torra café aqui. Mas por que que torra num fogão baixinho? Porque se a gente for torrar num fogão, vamos se pôr, aí vai fazer um fogão alto aqui, da minha altura, né? Isso, é. Aí eu vou ficar aqui uma hora mexendo panela aqui, aí a gente não aguenta, cansa muito as pernas. Então é pra fazer então, sentado? Baixinho, tem aquele banquinho lá, coloca aqui, ah, senta. Ah, tem o banquinho. Tem aquele banquinho lá, ó, aquele banquinho. Ah, é aquele aqui, ali, né? É. Esse aqui. Aí coloca aqui e a gente torra. Entendi. É, então é isso aí. Que legal, é. Muito joia. E então, vocês moravam nessa casa antes, aqui? Nessa aqui que tá fechada ou não? Aqui, essa casa aqui é muito antiga, então nós morávamos aqui e nesse lugar aqui tinha uma cozinha. Sei. De pau a pique. Aí foi indo com o tempo. Demanchou essa daí. Ela começou a estragar. É. E nós tava, eu vou falar porque eu não tenho vergonha de botar isso não. Aí nós tava numa situação tão pobre que não tinha como nós fazer uma casa. Uhum. Aí o que aconteceu? Daí meu filho morava em Taubaté. Aí ele veio de lá pra casa dele. Parece esse Cristo aí, ó. E vai atrás dele aqui. Essa aqui? É verdade, mãe. Ela veio atrás do Tadeu. Tadeu ia morar lá, trabalhar lá pra ela de caseiro, né? Acontece que daí o Tadeu já tinha pegado um serviço com o irmão dele. Sim. Trabalhar em Batuba. Aí o Tadeu, falou, não vai dar porque eu já peguei o serviço com meu irmão, não dá. Aí, bom, daí a Agostinha pegou, foi embora, tudo triste. Eu vi que ela não foi contente de ir embora. É. Aí o Tadeu pega e fala pra nós, por que que vocês não vão lá trabalhar um pouco de tempo pra ela, até ela arrumar um caseiro, um outro caseiro? Uhum. Aí eu falei assim, por mim até eu vou, mas o meu velho é difícil de convencer, mas o Tadeu convenceu ele. Aí o Tadeu falou pra ele, daí né, nós marcamos até um dia pra ir lá, né, Agostinha? Aí a gente foi lá. Na casa dela. Daí nós chegamos lá, conversamos lá, combinamos e mudamos pra casa dela. Aí nisso aí, voltando atrás. Isso aí, nesse tempo vocês moravam nessa casinha aqui. Tinha essa aqui e a cozinha que tava caindo. E a cozinha caindo, né? E daí a gente não podia fazer. Aí a gente foi pra lá pro terreno dela. Aí foi lá no terreno dela que a gente conseguiu ganhar o dinheirinho que ela pagava pra nós. E daí ele era aposentado, dinheiro aposentadoria dava pra nós viver e o que ganhava dela ele foi guardando e daí fez essa outra daqui. Fez essa de bloco aí. E foi isso aí, mas foi a bênção de Deus, foi ela que apareceu pra cá e ajeitou tudo pro lado nosso. Entendi. E daí deu tudo certo. E a bênção minha foi eles ter ido pra lá. Foi. Porque eu tava em grande dificuldade lá, né, Maria? Ela tava apavorada. Tava apavorada que o caseiro não fazia as coisas certo, né? Uhum. Daí ela tava apavorada. Daí a gente... Um ajudou o outro. Um ajudou o outro. Uhum. E daí nós ficamos lá. Ficamos ano e meio lá. Sim. Aí a Lúcia ficou cuidando do gado aqui. Ah, depois é? O Antônio resolveu vir cuidar do gado, porque ele ficou com medo dela cuidar da vaca. Tem uma vaca muito braba, que ainda tem essa vaca braba demais na conta. E ela estava esperando a neném, e ele não queria que ela mexesse com a vaca, riscado, porque era, né, perigoso. É. Aí ele resolveu vir embora pra cá, aí nós fizemos essa troca, daí a gente veio pra cá e o Tadeu foi pra lá. Isso aí já tá fazendo 11 anos. Uhum. Ele tá, né, você? 11 anos. O Tadeu tá lá com 11 anos? 11 anos já. Parece que ele gostou, né, de lá, então. Ah, eu acho que ela tem dó de deixar ela. Mas, Chico, teve uma parte muito interessante nisso aí. É. Porque eu tava tão angustiado com o caseiro que tava lá comigo, né? E eu entrei no quarto, assim, e eu falei assim, não, Deus vai colocar uma pessoa certinho aqui pra mim. Quando eu olhei no caminho, vinha vindo ela e seu Antônio. Nossa, você pensou e eles apareceram? Olha só. Falei, Deus, foi eles. É uma bênção. Como que é, né? Que bom. Daí foi uma benção de Deus, né? Foi pra ela. Pros dois. E pra nós que tava precisando, né? Certo. Então daí pra nós foi muito, muito legal. Ô, dona Marinha, eu vou pedir um favor pra senhora. Não sei se a senhora vai ficar à vontade.
Eu queria olhar dentro das casinhas aí. Ou tá tudo revirado? Tá tudo revirado. Eu sabia que tava, por tá isso que... Revirado, é muito luxo, é muito tranqueira. Ai, eu nem abro ela aí. Nem abre? Nem abre, nem a chave aí tá. Mas não tem que abrir uma hora pra tirar fora as coisas? Ah, é só tranqueira que não tem serventia pra nada e ele vai guardando. Você vai achar um parafuso velho, ele guarda. Ah, o problema é seu Antônio, ele que guarda. Ah, ele tá tranqueiro. Mas não tá daquele jeitinho que eu entrei aquela vez? Não tá, tá entranqueirado. Tá pior ainda? Tá bagunçado tudo. Agora, eu não ocupo aqui, só aqui. Você sabe por que eu queria entrar? Pra ver o negócio de como que constrói uma casa dessa. A senhora viu construir alguma? Não, mas construir ela é do jeito que tá, é fora e ela é por dentro também. Mas então, os pau, a senhora lembra dos pau que usam? É desse jeito, é mesmo jeitinho assim, ó. É. Assim mesmo, não tem diferença. Mas construiu com eucalipto ou era pau do mato esses aí? Nessa época que foi feito era pau do mato. Pau do mato. Hoje não pode fazer mais. E é lavrado ou é tudo... É tudo assim mesmo, desse tipo aí. Ah, tudo redondo assim, não tem lavrado nada. É. Tudo assim mesmo, sabe? Tudo bagunçado. Ah, essa. Eu falei pra ele, tá faltando é dinheiro. Na hora que eu tenho dinheiro, eu mancha ela tudo pra fazer outra. Pra fazer outra. Mas aí a senhora não vai fazer de pau a pique, não? Daí não, daí eu vou fazer de bloco, né? De bloco. Não compensa. Pau a pique já foi trocado esteio umas 3 ou 4 vezes. É porcaria. É uma coisa que a gente faz, mas é pra. Naquela época, né, não tinha bloco e na verdade não tinha dinheiro. Uhum. Ah, daí mas vai fazer isso agora. Vai cortar madeira no mato pra fazer agora, o que vai acontecer? Não, mas a turma faz com eucalipto. Mas o eucalipto não presta. É. O eucalipto não presta. Mas e se tirar, botar uma pedra embaixo, no pé, aí ele sai do chão, né? Sai, mas o caruncho come tudo. Mas eles estão tratando. Só que madeira de eucalipto, o senhor mexer que tiver em qualquer lugar, o senhor já vê. O cupi. É. Então não adianta. Mas eles estão tratando. Eles tratam com produto e com temperatura. Mas para fazer casa pau-pique não tem como tratar, porque é muita madeira. E isso aí, quando a pessoa vai fazer uma casa pau-pique, ele dá um monte de madeira mais alto que uma casa dessa. É muita aqui, madeira. É aqui por dentro é madeira, uma madeira para com a outra aqui, ó. E os barrotes que era de bambu é madeira? Não, né? Madeira mesmo. É madeira. Madeira mesmo. Mas quando os de atravessado assim, é bambu? Daí é bambu. Daí é bambu. É bambu. A senhora não lembra de fazer esses aí quando você era criança? Ah, isso aí a gente fazia muito, isso aí. Fazia? Fazia, antigamente só tinha desse jeito, né? A senhora ajudava a fazer? Barrear? Ah, ajudava a fazer tudo. Passar o cipó assim pra amarrar também? Tudo. Tudo? Tudo. Eu ajudei, eu era servente de pedreiro, que eu ajudava até meu pai trabalhar, meu pai era pedreiro. Ah, seu pai era pedreiro? Meu pai era pedreiro. Aí meu pai pegava a casa pra fazer. Naquele tempo, as pessoas que já podiam mais um pouquinho, elas já faziam casa. Não era de sapê, era de telha, era... Daí não... Era tijolo queimado. Era, não tinha tijolo, não tinha pra comprar. Mas meu pai fazia tudo. Ah, seu pai fazia? Meu pai fazia tijolo, meu pai fazia telha. E daí pegava e fazia. Não chamava carapina a profissão do seu pai, não? Não sei. Era pedreiro mesmo? Pedreiro. Aí ele fez uma casa lá na Cachoeira Grande. E a senhora ajudou ele? Eu ajudei ele. A minha mãe ficava na atividade, ficava em casa. E eu ia com ele, passava a semana inteira na roça trabalhando, chegava no sábado e ia embora pra casa. E quem fazia comida, a senhora? Eu fazia. Fazia? Eu fazia comida e ajudava o pai. Os dois faziam? É, fazia. Então a senhora aprendeu muita coisa com ele, né? Eu fui pra roça pra trabalhar com meu pai com idade de 8 anos. 8 anos eu comecei a trabalhar na roça. Trabalhei na roça até 6 anos atrás. De 6 anos para cá que eu parei por causa dos problemas das doenças. Mas senão eu não parou, não. O meu velho briga comigo. Briga? Ele briga comigo, porque quando eu dou no gradinho dele, eu já caço o penadinho dele para me sair. Mas ele não deixa, ele até esconde. Tá aqui agora, ele esconde. Porque a... Quando eu tô bem, assim, a minha vontade é pegar o penado e trabalhar, é roçar, pegar enxada e fazer isso. Eu detesto ficar dentro de casa. Não gosto. Mas eu não posso trabalhar. Daí eu falo pra ele, se não for pra mim fazer alguma coisa, eu vou pra cidade lá, não tenho o que fazer mesmo, não faço. E se aqui tem o que fazer. E aí ele fala, não pode trabalhar, depois fica doente. Daí eu falo, não fica doente não, a gente trabalha devagarinho, mas não deixa trabalhar. Os filhos lá do Batu piorou ainda. Eu tenho um lá. Nossa, mas é
Se eu falar de trabalhar, já, mãe tá contando alguma coisa, pode falar que eu já levo tudo. É desse jeito, não quer que faça nada. Não quer que a senhora trabalhe? De jeito nenhum. Mas lembra que eu perguntei pra senhora que eu acho que o trabalho faz bem pra ela. Mas por causa que a doutora, que foi o que a doutora falou pra mim, que são duas coisas. A hérnia também. Você não pode fazer esforço. Não pode, né? Fazer esforço. É. A pedra é a mesma coisa. Ela falou assim, ela tá quietinha ali. Você começa a trabalhar demais, ela se mexe. Aí ela muda de lugar. Aí que aí, dá dor. Aí a hora que ela muda é a hora da dor. Entendi. Então é esse aí é o problema. Eu não forcei para trabalhar por causa disso. Porque não é para trabalhar, falo que não é para trabalhar, eu vou forcejar, vou ficar ruim. Então por esse motivo eu já pego, já dou um... Né? Eu concordo com eles, né? Então a senhora só faz escondido, né? Não, é esse lá, eu não fiz escondido, eu falei pra ele. Eu vou lá, vou limpar o caminho lá e vou pegar uma abóbora lá. E daí eu vou, você vai com o serrote pra serrar aquela ponta de madeira lá pra mim. Tá, aí foi onde ele ficou tomando café e eu fui pra... Entendi, e aí nós chegamos. É isso. Vamos fazer um café pra vocês tomarem então. Tá bom, eu vou... Já tem água aqui, já tá fervendo. Eu vou trocar a bateria que tá acabando. Oi! Aí, já fez até o café pra nós. Ah, já fez? A Lúcia fez. Quem? A Lúcia fez? Fez. Agora entra aqui, então. Eu vou tirar o sapato, então. Não, precisa nada. A Lúcia é um pé de boi pra trabalhar. Não, eu percebi. O que eu não gosto de entrar dentro de casa descalço, porque o chão é frio. O chão é frio, né? É. Então não entra. É, o chão é frio. Daí eu não gosto de entrar, não.